bem resumidinho a minha história com a Mara, que a gente ingressou na USJT no segundo semestre de 2016, mas só em 2017, em maio, que a gente começou a conversar, por causa de uma foto que eu acabei publicando no Facebook. A gente acabou voltando de férias, a gente se aproximou muito, e justamente por causa dessa aproximação, eu tinha medo de ficar com ela, e ela sempre brincou que a nossa amizade só iria estragar se o beijo fosse ruim. Em abril de 2018, a gente acabou dando o nosso primeiro beijo, e pra minha infelicidade, o beijo não foi ruim. A gente até tentou ficar sério, não deu certo, a gente tretou, eu acabei entrando em outro relacionamento, mas a nossa amizade sempre prevaleceu. Quando foi em janeiro de 2019, a gente acabou voltando a ficar. Em maio, nós oficializamos o nosso namoro e estamos juntas agora e eu sou a mulher mais feliz do mundo. Uma palavra que resume o meu relacionamento com a Mara é gratidão. Eu sou grata ao universo e a São Judas por ter colocado a mulher mais incrível na minha vida. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa história.